E é isso, galera. Hoje eu não tô indo pro trabalho de carro, tô indo de patins. O ano que vem eu vou conseguir, com uma rotina nova da minha família, a cortar o carro literalmente pra ir pro trabalho, pro meu dia a dia. E aí, agora que a Júlia já tá de férias, eu já tô praticamente treinando essa situação aí, cara. Me acostumando a acordar cedo, sair patinando e ir pra loja. E aí agora eu tô indo pra loja, pra Go Roller. Como eu tô sem carro, o meu patins de street tá lá na loja. Minha caneleira, minha calça, meu patins de street. E aí eu vou pra loja pegar meu patins de street, pegar minhas paradas e tirar um rolê na pista. Fechou, galera? Então, se você é novo no canal, já se inscreve, deixa seu like. Se você já faz parte aqui do canal, cara, você não precisa dizer nada, que você tem que deixar esse like aí, né? E é isso mesmo. No mês de dezembro agora, nós vamos ter vídeo todos os dias às 10 da manhã, tá bom? Ontem vocês assistiram o segundo Blade com o Clebinho. Foi muito irado. E aí, vocês estão assistindo esse vídeo terça-feira às 10 da manhã. Amanhã, quarta-feira às 10 da manhã, tem outro vídeo no canal. Talvez seja a continuação desse meu dia aqui, de eu indo buscar o patins e indo na pista patinar. Talvez, né? Porque às vezes eu chego lá na pista de street, patino sozinho, não tem uma galera pra eu filmar, e é muito chato gravar sozinho, porque o Alisson e o Toco, eles estão produzindo nesse exato momento um vídeo com o filho NRK. Aqui, ó. Filho NRK é uma nave. O Alisson tá gravando um vídeo sinistro com o filho NRK fã, que logo logo vai estar no canal da Go Roller. Então, ó, primeiro link na descrição desse vídeo é o link do canal da Go Roller. Aí por isso que talvez o vídeo de amanhã não vai ser o vídeo da pista que eu vou andar de street daqui a pouco. Beleza, galera? Porque é como falei, chego lá, não tem ninguém, fica embaçado, tá ligado? E é isso, galera. Ontem eu conheci o Lucas. Espero que eu não esteja errando o nome dele. Ontem eu conheci o Lucas e aí eu fiquei sabendo que ele sai tipo 3:30 da manhã da casa dele, vai até o centro de Joinville e patina mais 10 km até a casa dele. Olha só como o Lucas encontrou tempo para patinar. Ele pegou e montou um percurso e colocou o patins na rotina dele. Aí, cara, foi um tapa na cara da sociedade, né? Eu peguei e pensei, cara, agora eu começo a minha rotina sem carro, melhorando a minha saúde mais e mais, deixando de poluir, tá ligado? Deixando de fazer um monte de coisa que eu faço com carro e economizando muito dinheiro também, tá ligado? E é isso, Lucas, um bom exemplo. Então, cara, se você puder colocar o patins na rotina da sua vida, principalmente para ir pro trabalho, para de ficar estressado dentro de ônibus ou dentro do próprio carro, faça isso. Beleza, galera? Conselho meu. Fechou? E é isso. Eu vou seguir patinando aqui. A loja nem é tão longe, tá ligado? Eu devo tipo morar uns 4 km da loja. Nem é tão longe. Por que, cara? Por que não ir de patins sempre pra loja, tá ligado? Claro que tinha toda uma questão pessoal minha, com relação à rotina da minha família, mas agora, a partir de janeiro, vai ser coisa linda. Patins 100%. Então, segue no vídeo.
Ainda não são nem 7 horas da manhã. Tava olhando ali pra ver se o lugar que eu tomo café da manhã tá aberto, mas ainda não tá. Então, tô chegando próximo aqui da Go Roller e vou mudar de patins. Que a Go Roller é perto da pista da beira. Vou mudar de patins e vou pra pista da beira, que tá, tá lindo, né, cara? Tá lindo demais. Olha onde eu cheguei. Minha segunda casa. Minha segunda casa. Então, ó, um segundinho pra vocês aí, rapidinho. Vamos lá pra dentro da loja. E é isso, galera. Tô dentro da loja da Go Roller. E uma novidade que eu vou falar pra vocês é: eu vou aposentar o meu Fila NRK antigo e vou pegar o novo Fila NRK, que eu não estou encontrando aqui na parede. O paredão dos sonhos tá uma bagunça, porque já começou o aquecimento Black Friday. Quando você estiver assistindo esse vídeo, Black Friday já acabou. Esse vídeo vocês vão estar assistindo dia 3 de dezembro. Mas é isso. Nos próximos vídeos, muito breve, assim, ó, porque vai ter vídeo todo dia aqui no canal, eu vou estar com um novo Fila NRK. Cara, tô ansiosão pra pegar o patins novo. Esse que eu tô no pé é o mesmo, tá ligado? É o mesmo. Só que aí eu vou pegar um cheirinho de novo, vou formar meu pezinho ali dentro, vai ser sensacional. Fechou, galera? E é isso. Daqui, agora eu vou pegar meu patins de street, eu vou pra pista, curtir um rolezinho. Eu tô indo sozinho, sem o Alisson, como eu falei pra vocês, então eu não garanto se o vídeo de amanhã, às 10 da manhã, vai ser esse rolê na pista, porque posso chegar lá, não ter ninguém e ficar me gravando sozinho é muito chato, fechou? Mas, de qualquer maneira, sendo ou não agora esse rolê que eu vou fazer na pista de street, amanhã, às 10 da manhã, quarta-feira amanhã, né? Vocês estão assistindo esse vídeo terça-feira, que saiu às 10 da manhã. Amanhã, quarta-feira, às 10 da manhã, tem vídeo novo no canal. E até o dia 25 de dezembro, tem vídeo todo dia aqui, às 10 da manhã. Fechou, galera? E toda essa dedicação do mês de dezembro, vídeo todos os dias, 25 vídeos, até o dia do Natal. Por favor, galera, fortalece com o seu like. E não preciso nem dizer, né? Se precisou, goroller.com.br, ou pode chamar a gente no WhatsApp. Fechou? E é isso. Eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal. Até lá.